Entre os fogos de alerta e os jogos de ronda, a rotina é incerta. Na troca do plantão, a noite vira dia, o balão se aperta. Pureza e transparência, sempre o papo reto é melhor. Rapaziada, gravei esse vídeo, mas eu acabei perdendo o áudio. Agora vão tirar tudo aqui de novo e mostrar detalhadamente. Esse aqui é o Black River Bank. Uma tape aqui, ó, pra auxiliar na hora de colocar aqui embaixo e não ficar correndo um obstáculo. Tá novinho, velho. Junto com ele veio um pôster do Superman. Outro pôster. Aqui atrás tem os obstáculos. E aqui, se o nome desse atleta é o Fabian Kronsteiner. É o Fabian Contender. E o Ban só tá apontando aqui, ó. Também vem um catálogo atualizado. Pôster do modelo Reg da Black River. Muitos adesivos. Um adesivo mais irado que o outro. Pivot Cups, buchas de primeiros socorros da Black River. Preto aqui muito style. E eu fiquei sabendo que as bushings do truck da Black River acaba desgastando muito rápido. Agora, esse daqui, ó, tá muito irado, velho. É o Polybank da Black River. Já vem com as tapes grudadas aqui embaixo. Muito irado. É isso então, rapaziada. Agora, todos esses itens que eu mostrei aqui, eles vão estar disponíveis no meu Instagram e no Mercado Livre, beleza? Então o link vai estar aí na descrição, só dá um salve lá. Valeu, rapaziada, muito obrigado, até a próxima, fechou? Valeu, é nóis. Sei quanto é isso, o quanto eu curo. Eu sei do passado, eu sei do presente. O que eu não sei, vou saber no futuro.